treinando os olhos para dormir. Seja bem-vindo a este áudio. Eu sou Marcelo Anselmo. Tenho o grande prazer de estar aqui com você nesta vivência, uma experiência bem interessante de fato, preparar você para dormir melhor, de forma mais revitalizante, cujo objeto da nossa ação consiste na região dos olhos. Metaforicamente, treinando seus olhos para esse descanso reparador que você merece. Sugiro que você realize essa experiência deitado, com a sua cabeça recostada no travesseiro. Você de fato pode realizar esta experiência como um exercício pré-sono, justamente para aguçar o seu dormir bem. Se valendo dessas premissas, você fecha os olhos para, nesse momento, se aquietar. Uma aquietação que se baseia no esvaziamento da mente e na sutileza do corpo, alcançada por meio da respiração. Inspire e solte o ar. Eu quero que você respire da forma mais profunda que você puder, concebendo como se houvesse somente esta ação no seu mundo agora. Existe somente você e a sua respiração nesse momento. Conceba isso como a sua verdade, como o seu agora. Inspire, expanda, cresça seus pulmões, seu abdômen. Capte esse oxigênio do ambiente para dentro de você e vá soltando o ar devagar. Inspire e solte o ar. Se você perceber que a sua mente, entre aspas, voa, você pode trazê-la de volta para o centramento que agora se dá por meio da sua respiração. Você e a sua respiração constituem o seu universo agora. Feito isso, você irá avançar para os exercícios de relaxamento dos olhos, baseados na técnica de Moshe Feldenkrais, voltadas à dessensibilização do globo ocular, bem como das pálpebras, de toda a órbita dos olhos. Lentamente, mas muito lentamente, eu quero que você abra seus olhos. Vá abrindo os olhos. Se você se encontra em uma posição deitada, você estará olhando nesse momento para o teto do ambiente que você habita. Mantenha-se olhando para o teto.
Inspire e solte o ar. Antes de você realizar o que eu irei lhe pedir, eu quero que a sua mente compreenda a forma com que eu quero que você faça para que gere o efeito que precisamos. Daqui a alguns segundos você irá fechar os olhos novamente, mas de forma muito lenta. É como se demorasse tanto a fechar que é como se quase não fosse fechar mais, entre aspas. Esta é a sensação que eu quero que você tenha. Vamos fazer a partir de agora. 3, 2, 1. Com os olhos abertos, você pouco a pouco vai, entre aspas, fechando a janelinha. Pouco a pouco fechando os olhos, até que você fecha os olhos e se mantém neste momento com os olhos fechados. Relaxe esse apoio das pálpebras, você se mantém com essa região suavizada, relaxada. Volte a atenção para a respiração, mantendo-se respirando da forma mais profunda, mas ao mesmo tempo serena que você puder. O seu cérebro já compreendeu como concebemos esse ritmo de abertura e fechamento. Daqui a alguns segundos você irá novamente abrir os olhos. Vá processando essa informação que eu dei para você. Eu quero que você faça uma abertura altamente lenta. Vamos fazer a partir de agora. 3, 2, 1. Vá abrindo os olhos. É como se você estivesse acordando agora. Isso já vai embebendo você. Já vai aclimatando o teu ser para um sono mais profundo. Você permanece com os olhos abertos, olhando para o teto. E pode fechar novamente, feche, vá fechando seus olhos bem lentamente. Permaneça com os olhos fechados nesse momento. Inspire e solte o ar. Inspire e solte o ar. Assim você irá sincronizar nessa parte final da nossa experiência a respiração com a abertura e o fechamento. Perceba como isso é muito interessante. Ou seja, conforme você for abrindo os olhos, eu quero que você inspire. Ou seja, o ato de trazer o ar, de inspirar, precisa durar toda a abertura dos olhos. Assim como quando você soltar o ar, precisa durar por todo o fechamento dos olhos. Vamos começar? Mantenha-se com os olhos fechados. Você irá inspirar a partir de agora. 3, 2, 1. Vá abrindo os olhos e inspirando. Abrindo os olhos e inspirando. Abrindo os olhos e inspirando. Abrindo os olhos totalmente e trazendo o máximo de ar, chegando ao final da inspiração. Você precisa soltar o ar. Vá fechando os olhos e soltando esse ar.
Vá fechando os olhos e soltando este ar até que você exala totalmente. Façamos um novo ciclo com os olhos fechados. Em 3, em 2, em 1, você vai inspirando e ao mesmo tempo abrindo os olhos. Siga, vá abrindo os olhos e trazendo ar para si até que você chegue ao máximo e precisa soltar o ar. Vá fechando os olhos devagar, ele precisa acompanhar a soltura do ar. Mantenha-se com os olhos fechados, descanse um pouco, deixe o seu cérebro compreender esse padrão que você está concebendo para si, essa reformatação do padrão mental, do padrão motor que você está arquitetando para você. Se você percebeu uma assincronia, ou seja, um pouco de descoordenação, lembre-se que você precisa soltar o ar ainda mais lentamente ou inspirar no máximo do teu potencial. Eu sugiro que você faça esses ciclos sincronizados da abertura e fechamento da janelinha, ou seja, dos olhos sincronizados com a respiração, no máximo por 5 vezes, 5 repetições. Feito isso, você para, descansa, para que não fadigue a musculatura dos olhos e, muito possivelmente, fazendo com afinco, acompanhado com a respiração, você irá cair nas graças do sono. Assim como você também pode utilizar este recurso desse exercício se você perder o sono durante a noite, tiver um episódio de insônia. Um abraço fraternal e até a próxima.